Humanos! A gente vai ver agora o trailer do último trailer de Batman vs Superman. Então, pra deixar claro, eu já vi o trailer pra poder fazer um vídeo ele comentando, que já fiz o vídeo. E eu tô aqui de escanteio aqui só no canto. Hoje quem manda sou eu. Só pra explicar que a minha reação aqui é de quem já viu antes o trailer, vocês ainda não viram. É, tá no chão. Vai, dá pra ele isso aí, eu quero ver isso aí. Também quero ver. Já deu. There are images showing me 2,000 hostiles on the third floor. Why don't I drop you off on the second? Meu Deus. Caraca, mano. Esse trailer aí é muito bizarro, mano. Como é que ele vai defendendo ali, apertou o triângulo ali no Superman. Ele defendeu ali. O triângulo. Tu viu o raiozinho na cabeça do Superman? Não, tava no modo. Tava no modo mais difícil. É isso aí, galera. Então tchau. É isso aí. Fiquem com Deus. Tchau. Aí. Tchau. Um abraço! Tchau. E até a próxima. Tchau.